O destino que nós escolhemos, claro, com a sua indicação, através do e-mail tv@assimeportugal.com.br e também com as pessoas que nasceram aqui, nós vamos visitar hoje Melgaço, que é conhecido de muitos pela terra do Alvarinho. Mas eu fiquei sabendo que tem muito mais. E o seu presidente vai nos receber, abrir as portas de Melgaço e vai nos dizer, realmente Melgaço tem muito mais do que o Alvarinho? Melgaço tem muito para oferecer e nós tivemos todo o prazer em receber-vos e receber-vos aqui nesta zona de montanha. Melgaço distribui-se territorialmente desde o Rio Minho, junto à Espanha, que faz fronteira com a Espanha, até esta zona mais alta de montanha, que termina em Castro Laboreiro. Estamos aqui na Branda da Abeleira, um sítio muito bonito, um sítio que durante muitos anos foi um espaço para onde viajavam, para onde vinham, para onde caminhavam as pessoas da Gave, da freguesia da Gave, no período de verão. Por isso é que se chamou a Branda. Era um espaço onde só estavam as pessoas durante o período de verão. Vinham em maio as pessoas e os animais até a esta zona mais alta da freguesia e estavam aqui a pastorear os animais e a produzir os cereais, a produzir a batata, a produzir o milho, porque aqui no inverno é muito, muito frio. Neste período de verão, isto é uma zona lindíssima e esta Branda da Abeleira, onde vos recebemos, é um espaço que neste momento está aproveitado para receber ao longo de todo o ano muitos turistas. É um sítio lindíssimo, com casas recuperadas, mantendo a tradição, mantendo a traça tradicional da nossa arquitetura, para receber muitos turistas que ao longo do ano nos visitam. São sobretudo portugueses que vêm cá, mas cada vez mais são pessoas vindas de todos os pontos da Europa e até de fora da Europa que visitam o Melgaço, que gostam de fazer aqui um fim de semana, gostam de passar aqui uma noite, gostam de estar aqui. Um sítio com uma paisagem fabulosa. Ao longo dos últimos 30 anos, Melgaço desenvolveu uma, na zona baixa, na zona próxima do Rio Minho, na cota até 200, 300 metros, desenvolveu toda uma paisagem ligada ao vinho. Hoje temos enormes plantações de vinho, de uma casta muito específica, que é a casta Alvarinha, e que nos permite e que nos permitiu a todos, sobretudo aos produtores de vinho, desenvolver vinhos de grandíssima qualidade que hoje recebem prémios de todo o mundo e em todo o mundo. O programa Ser Portugal, nesse primeiro bloco, mostrou para vocês e ouviu da sua autoridade máxima, o presidente da Câmara, o que nós vamos ver com detalhes. Afinal, assim é Portugal. Vamos dar um giro dentro da muralha e vamos ver como a urbanização aqui é respeitada. Vamos entrar no Museu do Cinema, vamos entrar na cidade, no centro histórico, aqui de Melgaço. Convido a você a conhecer um pouco das casas muito bem cuidadas de Melgaço. Nesse espaço do Museu do Cinema, aqui em Melgaço, ele é destinado para as exposições temporárias. Neste momento, nós temos aqui a exposição temporária em homenagem ao grande cineasta português Manuel de Oliveira, que faleceu esse ano. E aqui em Melgaço foi gravado uma grande parte do sucesso do cinema Viagem ao Princípio do Mundo. Uma história de uma pessoa que veio aqui em Melgaço saber da história dos seus antepassados. O programa Assim é Portugal também trazendo e fazendo uma homenagem a este cineasta fantástico
português Manuel de Oliveira, no Museu do Cinema, em Melgaço. Ouça lá, ó senhor vinho, vai responder-me, mas com franqueza, porque é que tira toda a firmeza a quem encontra no seu caminho. Lá por beber um copinho a mais, até pessoas pacatas, amigo vinho em desalinho, vossa mercê faz andar de gato. Chegamos a mais um lugar de destaque aqui para ser visitado em Melgaço. Nós vamos saber o que nós vamos encontrar, que já estamos verificando que vai ser muito vinho, mas eu acho que tem mais. Olá, bem-vindos ao Solado Albarinho. Estão na Casa Mãe da Rota do Vinho Albarinho. É um espaço com alguma projeção a nível histórico. Está mesmo centralizado aqui na zona histórica, junto à Torre de Homenagem, e foi de alguma forma adaptado para divulgar um ex libris do Conselho do Melgaço, que é o vinho Albarinho, e por arrasto todos os produtos locais do Conselho, nomeadamente o fumeiro, o artesanato, o mel e outros produtos que estão agora a ganhar alguma projeção também. O visitante chega aqui, como eu, conhece todo esse espaço, tem uma aula, não é, de vinho alvarinho, dos seus fumeiros, e também poderão levar algumas lembranças de cá. Estamos na sala de provas, em que o visitante tem um primeiro conhecimento das marcas que existem no território, é recebido pelos funcionários, em que podem de alguma forma degustar e provar as marcas gratuitamente, as marcas que existem no concelho, e depois são convidados a visitar a parte de baixo, que é composta por um bar e por uma loja de artesanato, em que podem consumir ou até levar produtos também, adquirir produtos, além do albarinho, outros produtos que nós temos aqui que são de alguma forma emblemáticos, nomeadamente o fumeiro, o artesanato, o mel, as compotas, os licores, uma série de produtos que as pessoas gostam de levar e que depois podem consumir e podem também dar a conhecer aos seus amigos. Aqui o bar. Estamos no bar, onde os visitantes podem degustar o bar e o leque dos produtos que nós temos para oferecer, e desde já quero fazer e convidá-lo num projeto novo que o município de Melgaço lançou em colaboração com os bares de Melgaço, que é a Rota das Tapas e do Albarinho. O que são as tapas? O que é a Rota das Tapas e do Albarinho? Esta rota visa promover a cultura do vinho no território do Albarinho. E então foi lançado um desafio aos bares de Melgaço para que produzissem uma tapa. O desafio era que a tapa tivesse produtos do Conselho do Melgaço, porque o que nós queremos é promover o nosso território. Temos 12 aderentes, 12 bares aderentes, cada um com uma tapa bastante original. E aqui, qual é o conceito? É que os turistas possam pegar num mapa e possam percorrer, tem a indicação dos bares, e possam percorrer os vários bares à procura dos sabores de Melgaço. O conceito é uma tapa, mas um copo de albarinho, são 4 euros, ou seja, nós também estamos a tentar promover o conceito do vinho a copo, a cultura do vinho no nosso território. José Carlos, convido a provar então o nosso Ex Libris, o vinho albarinho de Melgaço. Olá. É o Paulo. Boa tarde. Uhum. É um bom vinho. É um vinho maravilhoso. É um vinho fantástico. Mesmo aqui da nossa região, sub-região de Monção e Melgaço, a região primordial para fazer o melhor alvarinho do mundo. Um aroma, um cheiro agradável. Muito. Fresquinho. Muito bom. Para o clima do Brasil. Envolvente. Tchim, tchim. Viva o Alvarinho! Viva o Alvarinho! Viva o Alvarinho e viva o Melgaço! Vamos conhecer agora as termas de Melgaço, que durante muito tempo ficou fechada, mas foi reaberta. E como vocês já puderam ver em algumas imagens deste parque muito envolvente,
as termas voltaram a funcionar com força total, segundo o vosso presidente. É mesmo assim? É mesmo assim. Portanto, as termas estiveram fechadas durante alguns anos, reabriram em 2013. E reabriram em força. São umas termas únicas devido às características das águas e por sermos as únicas a tratar a diabetes em Portugal. Você poderia nos dizer algum dos principais serviços que as termas de Melgaço propõem a quem vem aqui? As termas têm para oferecer para quem vem cá nos visitar, têm para oferecer um spa, onde podem adquirir um programa de relaxamento, também têm para oferecer uma piscina fantástica de relaxamento também, a um custo mínimo de 10 euros e fica lá o tempo que quer a relaxar. E depois tem uns programas de tratamentos que o ideal serão 15 dias de tratamentos, com consulta médica. E com direito a também respirar puro, claro, e passear por esse parque. Exatamente. Aliás, o indicado para quem está em tratamentos tem que fazer uma pausa mínima de meia hora entre cada toma de água e o ideal será tomar um copo aos poucos, calmamente, e passear pelo parque enquanto faz essa toma de água. Faz bem essa água? Faz bem, faz. Para quê? Dizem que é para os diabetes e não sei para quê mais. Diz que tem a falta de ferro. Eu, por exemplo, tenho falta de ferro. Ela tem um gosto no início de ferro, não é? E depois de água mineral com gás. Ah, ela diz que faz bem ao aparelho digestivo. Assim é Portugal. Aqui nas termas de Melgaço, um outro grande destaque. Nós, passeando em todo o entorno das termas de Melgaço, viemos conhecer o seu parque de campismo e você vai ficar sabendo como você pode praticar esporte, como você pode usar esse espaço com uma estrutura impecável. Exatamente, o turista que chega aqui, o nosso cliente, ao entrar no Parque Campismo, tem um leque de atividades do Melgaço Radical, porque o Parque Campismo está a ser explorado pelo Melgaço Radical, uma empresa de animação turística, em que a principal atividade é o rafting. Temos outras atividades de montanha, o canyoning, temos o slide, rapel, salto pendular. Estas são as principais atividades, mas o rafting é aquela atividade que ao longo do ano traz milhares de pessoas de todo o país e do estrangeiro aqui a Melgaço, e nomeadamente ao Rio Minho. Aí está, mais uma dica, mais uma grande diversão com família que você pode fazer aqui em Melgaço. Afinal, assim é Portugal. Você sonha, a Galtour realiza. Réveillon e Carnaval na Serra Gaúcha a partir de entrada mais 10 vezes de R$ 198,50. Maceió, entrada mais 10 vezes de R$ 248,50. E mais, Natal, João Pessoa, Fortaleza, Maragogi, Foz do Iguaçu e belíssimos cruzeiros em 10 vezes sem juros. Galtour, um mundo de opções em um só lugar há 45 anos. Música.